vida que pagpalulo ko ang pala sa iyo, Amen. Oo nga. Amanheceu na esquerda, parecia ser apenas dia. Estava cansado, apenas animado, decidido lá tudo. Eu conheço tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare que ele está vendo. Por toda a tua sábia, e manda te falar. Pelo que ele te pegou e volta para a máquina, que mandou na cara dele. E manda você parar, onde parar, eu vou te honrar, eu vou te honrar.